Bora pra casa que hoje aqui tá devagar. Segura aí. Saída por aí também? Saída? Saída por onde, Rato? A saída? A saída? A saída é aí, grande? Mas aqui? Falei pro cara, ele falou que não era ali. Cabeçudo. É? Devagar aqui hoje esse negócio, vira não. Você vai reto, né? CBR Babalu.
Nossa, que poeira do cacete.
Saindo do Anhembi para Tremembé, Zona Norte, aqui na Vila Zilda. Caminhadinha, viu? Moro aqui perto da Furnas.
Cheguei em casa, galera. Transitinho ali, mas de boa.